Nós falamos agora há pouco sobre a vacinação contra a Covid aqui em Maringá, que está sendo estendida de hoje até sexta-feira, até 8 e 30 da noite em 12 UBSs da cidade, para você se vacinar. E lá em Apucarana também tem mutirão de vacinação contra a Covid. É a Mary Pichelli que chega agora para trazer essas informações para a gente. Mary, boa tarde para você. E os postos de saúde estão abertos. Até mais tarde aí também, né? Com certeza, Sandro. Uma ótima tarde para você, para Roberta, para quem nos acompanha a essa ampliação aqui em Apucarana. Para mais seis UBSs. Além do espaço que a gente está aqui, que é o Complexo Esportivo Lagoão, aqui, desde o início né, da vacinação, tem um, uma central aqui para receber a população para vacina. Agora, o município amplia para mais seis UBSs e com horários também diferenciados em algumas delas. Até para a gente entender isso, viu, Sandra e Roberta? A gente convidou o nosso secretário aqui de saúde, Emílio Baxega, para falar dessa mobilização e convocar a população para a vacinação. Né, Emílio, boa tarde. Boa tarde, Mery. Boa tarde, Sandro. Boa tarde, Roberta. Boa tarde a todos. É, estamos aí partindo para cima mesmo do pessoal que não está vacinando. Né? Temos aí horários diferenciados, seis UBSs, né? além aqui do, do Complexo Esportivo do Lagoão, que é a central de vacinação nossa, mais seis UBSs. Quatro UBSs, elas funcionam com a vacinação das 8h30 da manhã até as 20h30 da noite, né? que é o UBS do Dom Romeu, a UBS do João Paulo. A UBS Maria do Café na região do Ponta Grossa e a UBS do Colonial, lá na região do Colonial. E além dessas duas UBS, também os dois distritos que nós temos que são mais longe aqui do centro da cidade, que é o distrito do Pirapó, aí na saída para Maringá, e o distrito da Vila Reis, na saída para Curitiba. Esses estão com horário de funcionamento normal de UBS. Sim. Secretário, final de semana, alguma UBS com horário especial de atendimento para a população que, de repente, durante a semana não consiga poder procurar? No sábado, Mery, nós temos aqui, né, continua aberta aqui das 8h30 até as 17 horas, a UBS do João Paulo, a UBS Maria do Café e a UBS do Colonial, essas três UBS funcionando também das 7 da manhã até as 19 horas com a vacinação. Sim, secretário, o porquê dessa mobilização? Claro, a preocupação da população estar imunizada, mas com relação às vacinas, o senhor comentava que tem uma preocupação com as vacinas que estão para vencer, para não perder, né? Isso, além da baixa procura da população. É, por conta dessa baixa procura, nós estamos aí com estoque de vacina bem grande e essas vacinas têm aí um prazo de validade. Com essa preocupação, então nós intensificamos a vacinação é, desde quinta-feira passada então vacinamos na quinta, na sexta no sábado. Então diminuímos aí de 6 mil doses que venceriam para já para 4.500, porque vacinamos aí em torno de 500 pessoas por dia. Ontem, domingo, nas três UBS, foi um movimento mais fraco. Mas hoje é, e no decorrer da semana a gente acredita aí que a gente vai conseguir atingir aí a nossa meta que é vacinar a população e não deixar a vacina vencer. Secretário, pais, estão procurando para vacinar as crianças a partir de três anos? Uma procura bem baixa, Mery. Então a gente aproveita aí a grande audiência de vocês para pedir para a população aí, principalmente para os pais e mães que têm filhos aí de 3 e quatro anos, que tragam seus filhos para vacinar. É muito importante. A gente imunizar contra a Covid-19 para que a gente não passe, porque nós passamos aí durante esses últimos dois anos com relação à pandemia. Tá certo, secretário. muito obrigada. Fica o recado, então, né, Sandro e Roberta, para a população, então, a partir de três anos, para quem tem dose de reforço para tomar, procure esses pontos que o secretário aqui falou e não perca a imunização. É importante, a gente vive em um período de pandemia, todo mundo tem que se cuidar. Eu levei a minha filhota de três anos para vacinar. Daqui um mês, tem que tomar. A dose de reforço. Importante que o secretário de saúde de Apucarana falou também, porque não dá para piscar o olho. Piscou não. o olho, Covid volta com tudo, e ninguém quer passar por tudo que a gente passou aí há dois anos, né? Então, vamos vamos proteger. Vamos proteger. Vamos tá? se vacinar, gente. É, é essencial.